Como saber os sinais desse distúrbio? Bom, é muito fácil ver esse distúrbio, gente. Bom, olha, você se relaciona com alguém e essa pessoa é manipuladora, mentirosa, essa pessoa confunde a sua mente, essa pessoa não tem problema nenhum em usar algo que não é dela, essa pessoa não demonstra uma empatia, essa pessoa não tem responsabilidade afetiva, essa pessoa não cumpre o que fala. Okay? Que mudam e oscilam de vontade, mudam e oscilam de humor a todo tempo, mudam e oscilam de comportamento a todo tempo. São pessoas que, primeiro eu, segundo eu, terceiro eu, centralistas, egocêntricas, hedonistas, buscam apenas o próprio prazer. Ok? Se você está num relacionamento que te faz mal, se você está num relacionamento que você está adoecendo, se você está num relacionamento que você está envelhecendo, se você está num relacionamento que você está endoidando, se está num relacionamento que está cada dia te jogando para trás, eu falo o seguinte, que o diagnóstico para quem se relaciona com um narcisista é a sua saúde mental, ok? Então, se você está num relacionamento que a sua saúde mental não está bem, você já tem um diagnóstico do que essa pessoa é.